Arte. Já vou avisando que você vai se arrepender disso. Os imortais querem vingança. Quando chegarmos na Kane, não vai ter sobrado nada dela. Isso não está em questão. Você sabe que eles querem que a gente vá. Eles querem que a gente veja as consequências das nossas ações. Então agora o mundo sabe que foi um projeto confidencial da CIA que levou ao desastre que matou mais de 300 mil pessoas. Agora acredita quando digo que Kane está nos deixando às cegas? Você acha que ela sabe mais do que nos conta? Acho que Taylor encontrou algo que ele não tinha que saber. E agora ele é um homem procurado. Pode ser. Mas Kane está do nosso lado. Não podemos deixá-la, aqueles animais. As operações do WA estão no caos. Precisamos encontrar o Taylor antes que piore. Se não livrarmos Kane... Kane! Estamos na parede do perímetro. Recém saindo da zona de quarentena. Eu disse para não virem. Não se empolgue. Que eu ia pegar isso na cozinha? Eu não tenho certeza se a Kane vai sobreviver. Os imortais estão trucidando quem estiver entre eles e o abrigo. Ainda deve ter uns imortais sobrando por aí. Precisamos sair do meio da rua. Concordo. Vamos cortar por aqui e contornar umas quadras. Tá ouvindo? Estou. Caraca. Limpo. Depois do que fizemos com o irmão, Chulan está agindo com raiva. Os soldados dela não vão ter piedade com ninguém. Logo que a encontrarmos, nós também não teremos. Isso não parece legal. O que me diz, Hendrix? Vamos fazer o que fazemos melhor. Matar os inimigos. Como nos velhos tempos? Como nos velhos tempos. Ainda não acabou. Sabe, quando terminarmos de salvar a Kane, o Taylor e os outros vão estar bem longe. O negócio é o seguinte, Hendrix. Buscamos a Kane e depois o Taylor. Não deixamos os nossos para trás. Certeza de que a Kane está com a gente? Lá vamos nós. Eu digo, mate todos. Isso vai ficar bem pior muito antes de ficar melhor. Sabia que vir pra cá era uma má ideia. Vamos,
se abaixe. Tá, acho que não. Você não entende, não é? Taylor? Que porra você está... Ah, tá inocente. Eu vi o cara depois, o cara tá lá do meu lado, hein? Esse foi o último deles. Aqui é. Espere. Não queremos atrair aquele ASP. Deveríamos subir nos telhados para termos uma ideia melhor de quem estamos enfrentando. Merda! Tem uma convenção de imortais ali embaixo. Vou lhe dar cobertura de cima. Calma. Espere até que ninguém esteja olhando. Uns 3 tiros pra acertar o cara. Procure andar pelas sombras. Alvo, bem adiante. Tem um acabando monte de mortais ali embaixo. Vá devagar. Avançar.
alvo bem adiante. Franco-atiradores nos telhados. Cuidado. Merda, eles sabem que estamos aqui. Disparem à vontade. O bicho tá pegando. Temos que nos reagrupar. Temos que avançar pelo prédio de escritórios adiante. Que isso, capô? Fazendo aí, bora. Vá em frente. Cobrirei sua retaguarda. Tem certeza de que não quer abortar isso? Nem pensar, Hendrix. Não vamos sair de Singapura sem ela. Estou voltando ao quarto do pânico, iniciando o código preto. É bom saber que você ainda luta. Você ouviu Taylor pelos comunicadores? Ele contatou você? O que ele disse? O que foi que o Taylor te contou? Eles estão vindo. Kane! Ah, perdemos os comunicadores de novo. Não. Não pode ser. Eu jurei vingança. Vocês construíram. Vocês os abandonaram. Se esqueceram deles. Esses veículos talvez nos deem uma vantagem sobre os franco-atiradores. Não tem mais não. Venham comigo, vamos avançar até o abrigo. Pare! Está ouvindo isso? ASCP, cubram-se. Atrai os disparos. Vou desabilitar o sistema defensivo. Isso deve retardar essa coisa. Continue atacando. O sistema defensivo. O defensivo está reiniciando! Sabemos quem está ouvindo ou falando.
Não é pisozinho, mas tá bom. Lego. Ah, tá quebrado. Não vai pegar nada. Não pegou. Meu Deus, quanto cara, vou morrer. Ufa. Vocês têm ideia, tá pronto certo. Que minhas costas estão suando. Agora pegamos a Kane. Acho que não vai dar não. Porra. Acho que a missão acabou. Arranja o transporte pra extração, Hendrix. Você tá de brincadeira, né? Ela tá morta. Ainda há uma chance. Ei! Está me ouvindo? Ela está morta. Aceita! Sua amiga? Ela lutou muito bem. O que você fez com ela? Ela não irá mais conversar com você. Agora, ela está bem quietinha. Você verá.
O prédio tá desmoronando ao seu redor. Droga! Você tá me ouvindo? Fique onde está, Hendrix. Ainda não acabou. Tem alguma coisa a dizer, Hendrix? Acabei de reparar. Tem muito sangue em você. Com certeza, né? Todo cara matou. Oxi. Ela é forte. Os remédios devem recuperá-la em uma questão de horas. As cicatrizes, elas vão levar mais tempo. Então, você está de boa? Da hora, da hora. Acho que eu fico com essa aqui. Nossa, eu vou ficar submetralhada. Minha básica. Coronha. Minha laser, né? Por que não? Olha que foi. Vai ser da hora se eu desbloquear essa, hein? Então, vambora sim. De boa com o que, Hendrix? De boa com o fato de pessoas como você, ex-amigos, decidirem virar traidores. E que agora temos que caçá-los. O cara é SMGzinha, uma SMG, uma bazuca nas costas, maior que o cara quase. Nossos protocolos de encriptação ND não são mais seguros. Qualquer contato com WA pode comprometer inadvertidamente operações aliadas ainda mais. Desde já, estamos desconectados. Então, estamos por conta. Sabemos que Taylor procura pelos sobreviventes do projeto confidencial. Sebastian Kruger está fora do mapa. Paradeiro, desconhecido. No entanto, Dr. Salim está vivo e bem no Cairo. Nossos aliados no exército egípcio estão mantendo-o na estação Ramsés, um dos territórios que não foram tomados pela NRC.
Ainda está com a gente? Aham, eu só apaguei por um segundo ali. Não é uma má ideia. Acho que trocamos uma situação ruim por outra. É. Ainda bem que não sou o único com sensação de déjà vu. Estamos travando uma batalha perdida. O que Taylor informou ajudou a NRC a mirar em pontos fracos nas defesas do exército egípcio. Estão ganhando território rápido. Estou jogando. As baixas civis estão altas. O Cairo está à beira do colapso. Vamos torcer para esse doutor falar logo, nos dar algo útil. Vai coisa a mais, eu vou puxar minha internet. Ele vai. Você não se esconde no Cairo, a menos que esteja tentando fugir de alguma coisa. Tenente Khalil? Nos disseram que você viria. Temos o seu prisioneiro. Agradecemos. Isso porque a missão não é exatamente oficial. É bom ver você, Khalil. Esperávamos que trouxessem reforços. Pants, robôs, munição, qualquer coisa. Os recursos do Acordo Winslow foram dispersados com o começo dos recentes vazamentos de informações. Mas nós temos problemas maiores. Tenente, seu prisioneiro pode ter informações importantes sobre os responsáveis pelos últimos ataques da NRC. Se o apreendermos, poderemos garantir mais assistência para o seu exército. Esse é o jeito educado de dizer que tá foda pra todo mundo. Quer ajuda? Entre na fila. Foi sorte conseguimos chegar ao Dr. Salim antes do avanço da NRC. Aviso a vocês. Pode ser difícil garantir a segurança dele. Relaxa. Só preciso dele um pouco. Eles não estão aptos para os robôs da NRC. Qual é a sua força operacional? Temos menos de 1000 homens. 12 veículos blindados e um esquadrão de VTOL. Suprimentos em falta. Como vocês estão resistindo? Pode agradecer ao Raul Menendez. O quê? O Raul Menendez era um maníaco hipócrita que achava que podia melhorar o mundo, fudendo com tudo. Após ataques de 2025, nações do Acordo Islam tiveram que acatar a lei de defesa de Vantes aliados. A defesa aérea de energia direcionada protege os alvos militares, civis e industriais nas nações aliadas. Os DEAD são o motivo para estarmos aqui. Pode ser, mas eu não agradeceria ao Menendez. Ele era um merda que teve o que mereceu. Estamos preparando o circuito fechado temporário. Os links do AW estão fora do ar, mas dá para se conectar aos nossos sistemas. O doutor está detido na nossa área de interrogatório. Obrigada pela sua cooperação, tenente. Agradecemos. Não sei. Porra! Talvez a Kane deva rodar um diagnóstico. Escuta, se eu precisar de um exame, talvez eu peça ao doutor. Kane, o que é que nós temos aqui? Forças da NRC convergindo pela cidade. Estão indo para pontos cruciais ao redor da estação. É um ataque total. Vamos para cima deles. Bichinho que explode. Se não fosse um braço mecânico, hein?
Esse é o fim deles. Kane, conecte-nos ao comando do exército egípcio. Ramsés 1-1. O alvo prioritário é o comboio da NRC indo para o ponto de controle leste. Estimativa, 1 minuto. Solicitando todas as unidades de defesa emergenciais para reforçar a posição. Entendido. Vamos precisar do transporte VTOL para levar os veículos para o ponto de controle a tempo. Confirmado. VTOL de suporte a caminho. Abuse. Foi de SMG, é isso. Espero ficar com isso aqui mesmo. Temos que correr! Deixa eu subir também. Entre. Também. Quero causar com a arminha. Toretinha. Posições importantes, como os túneis do metrô sob o ponto de controle, estão prontas para explodir. A detonação é o último recurso. Não viemos lutar na sua guerra, tenente. Queremos o nosso prisioneiro. Se perdemos o ponto de controle oriental, você não terá um prisioneiro. Então, qual era o plano, escoteiro? Usar os lanças-espinhos para derrubar prédios. Vamos usá-los nas vigas do túnel. Mas a parede caiu antes de posicionarmos os veículos. Senhoritas! Desta vez, é para seguir o plano A. Quero soldados posicionados agora! Coloque soldados naquela parede, disparando fogo de supressão. Fiquem em cima deles! Não deixem eles respirar! Desçam-se! Kane, vasculhe os arquivos da cidade e dê a localização das colunas de sustentação. Eu vou precisar de tempo. Os sistemas estão fora do ar. Estou indo no olho. Não temos tempo. Alguém vai para cima do veículo. Certo. Achei as colunas do túnel para o sul. Alvo confirmado. Atire, eu te cubro. Detonação confirmada. Mais dois na linha norte. Enviando a você. Entendi. Hennet, me cobre. Tudo certo, vai. Lança armada. Detone agora. Eu saí de perto, não.
Muito bom isso. Exploda a lança! Reforços da NRC a 5 minutos. Explode isso! Sobe lá, eu te dou cobertura! Merda. Tem um problema! O que foi? Deixa comigo! Detonar agora! Lá porque eu sou desses. Ken, parece que eles estão tentando nos manter longe da estação. Por que fariam isso? Espere, eu acho... Emboscada! Houve uma invasão na estação Ramsey! Ken, vocês também? Era o Taylor. Eles levaram o Dr. Salim. Entendi. Como o Taylor achou o Salim? Como ele sabia que a gente o tinha? Tem alguma coisa que você não nos disse? Ela está dizendo a verdade, Adrian. Taylor, é você. Não sei o que está acontecendo. Você sabe. Você sabe de tudo. Você só não sabe ainda. Ken, dá pra fazer o rastreamento? Não é daqui. Estou retornando para o abrigo. Ai, ai. Todos.
da puta! Os sistemas estão em pane. Vai ter que achar um caminho. Kane, temos um aliado ferido adiante. Procurando sinais vitais. Tem sinais vitais suficientes pra mim. Avançando. Ei, me ajude com isso. Um troféu. Pronto? Um, dois, três. Ei, mais alguém com vida aí? Aliado, chegando. Cuidado onde pisa. Esta banheira está por um fio. Opa, pera, cessar fogo. Aliados, acordo isso. Ajude, por favor. Droga. Certo. Eu vou te mover. Te mandem daí! O piloto não resistiu. Não brinca. Vamos, temos que sair. Não brinque. Saia já daqui. Acha uma cobertura. Os foguetes do ASP vão destruir toda a quadra. Acabe com ele. A gente precisa encarar a vida.
aquele ASP. Tô acabando, calma. É. Esse foi o último deles. Muito bom, muito bom. Aguenta aí. Não temos tempo, vamos! Não. Deixamos algo passar. Passar o quê? Cadê o sistema DEAD? Você disse que nos ajudaria. Em vez disso, perdemos Ramsés e logo será o resto do Cairo. Khalil, não é tarde demais. Os que fizeram isso são traidores. Eles vão continuar ajudando o inimigo. Nós precisamos revidar. Você nem sabe onde eles estão. Kane, você encontrou o rastreador que botei no Salim? O sinal está estável. Alvo em movimento, 1 quilômetro ao sul de Kebeshet. Entendido. Vejo você no abrigo. Espero que possa confiar em você. Humilhou, tá? Tem um motivo pra eu estar sabendo dessa merda de rastreador só agora? O que você e Kane escondem de mim? Você precisa se acalmar, Hendrix. A sua cabeça não tá certa desde que saiu de Singapura. A Kane não decidiu. Fui eu. Temos uma chance. Se acharmos o Salim, achamos o Taylor. Eu não deveria ter feito isso. Só que... estou tendo dúvidas sobre essa missão toda. É, eu entendo. Mas a gente tem um trabalho a fazer. Eu sei. Parece errado. Ih, agora eu desbloqueei a pistolinha lá. Dá pra ter um monte. Era. Acorda. Tenho que falar uma coisa com você. Depois falo. Ficou muito talhadora. Bom, é isso aí. Bom, galera, eu vou estar encerrando a live aí. Muito obrigado a todos que compareceram. Outro dia eu faço outra aí. Estou rodando uns diagnósticos de ND nele.
Ui. Posso confiar em você?